Veniat liberandum nos, Domine Deus virtutum. Veniat liberandum nos, Domine Deus virtutum. Ostende faciem tuam et salvierim. Domine 5 de dezembro de 2023 Terça-feira da primeira semana do Advento Corações Simples Evangelho de São Lucas, capítulo 10, versículos de 21 a 24 Naquele momento, Jesus exultou no Espírito Santo e disse: Eu te louvo, Pai, Senhor do céu e da terra, porque escondestes essas coisas aos sábios e inteligentes. E as revelastes aos pequeninos. Sim, pai, porque assim foi do teu agrado. Tudo me foi entregue pelo meu pai. Ninguém conhece quem é o filho, a não ser o pai, e ninguém conhece quem é o pai, a não ser o filho, e aquele a quem o filho o quiser revelar. Jesus voltou-se para os discípulos e disse-lhes em particular: Felizes os olhos que veem o que vós vedes, pois eu vos digo que muitos profetas e reis quiseram ver o que estais vendo e não puderam ver, quiseram ouvir o que estais ouvindo e não puderam ouvir. Escutaremos uma meditação escrita pelo irmão Elias, narrada por Felipe e acompanhadas por cantos de Arpadei. Os sábios e eruditos deste mundo correm o risco de colocar sua segurança no conhecimento do plano natural, de modo que podem ter dificuldade em aceitar o conhecimento sobrenatural da fé, que vem diretamente do Espírito Santo. Além disso, há o perigo do orgulho, porque o conhecimento parece estar à sua disposição, enquanto o conteúdo da fé Muitas vezes bastante simples, simplesmente precisa ser aceito com humildade. Sim, a fé é transmitida a nós. Não é uma aquisição que tenhamos obtido por conta própria. Todos sabem disso. As primeiras pessoas a quem o chamado do Senhor foi dirigido foram simples pescadores. A disseminação do Evangelho no mundo pagão. Também aconteceu, em grande parte, por meio de pessoas simples ou pobres. E isso não só porque o Evangelho era para eles uma boa notícia de conforto em meio a situações difíceis da vida, mas também porque o Evangelho se dirige, acima de tudo, ao coração do homem e os corações simples acham mais fácil aceitar essa mensagem. O Pai Celestial tem um grande amor por corações simples, como Jesus sugere quando nos diz que devemos ser como crianças. Ele certamente faz alusão à simplicidade e à confiança de uma criança inocente. É óbvio que essa atitude não é desejável para aqueles que colocam sua segurança em seu próprio conhecimento. Entretanto, a simplicidade é a atitude que facilmente permite que Deus encha as pessoas com sua sabedoria. Se lermos essa passagem do Evangelho de Mateus, ouviremos estas belas palavras de Jesus: "Vinde a mim todos os que estais cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei." Esse convite também é dirigido aos corações simples. Ele não se refere apenas àqueles que sofrem muito com os fardos de sua vida e depois encontram o Senhor que lhes oferece esse conforto. O convite de Jesus é dirigido a todos os homens que perceberam que não podem alcançar a salvação por si mesmos, a aqueles que percebem que sua própria força é limitada, não apenas porque são criaturas. Mas também porque foram afetados pelo pecado original há aqueles que percebem que o amor humano é insuficiente e frágil e sabem portanto que não há nada neste mundo em que possam colocar toda a sua segurança, poderíamos dizer que essa palavra do senhor nos ajuda a despertar para a realidade de nossa existência. Precisamos de um Senhor e Redentor. Precisamos de alguém que nos guie. Precisamos de alguém que nos ame incondicionalmente. Precisamos de alguém que nos ajude a carregar nossos fardos. Em resumo, precisamos de Jesus. E aqui, o Senhor nos mostra que é dele que precisamos, que ele não se aproveita de nossa necessidade. Que Ele não nos rejeita por causa de nossas fraquezas e pecados, que Ele nos ama tanto que podemos nos abandonar repetidas vezes nele. Os corações simples percebem isso e se sentem em casa no Senhor. Eles vivem com essa segurança e encontram descanso para suas almas. Mas como podemos nos tornar almas simples? Como podemos nos libertar dos emaranhados de nossas complicações? Um passo importante para seguir nessa direção é simplesmente aceitar o convite: Venha a mim. Vamos-nos achegar ao Senhor, com todas as nossas intenções, e não tentemos encontrar a resposta certa para tudo em nós mesmos. Simplesmente falemos com Ele sobre o que está nos incomodando, abandonemo-nos a Ele. E quando nos for concedida a ajuda que pedimos, agradeçamos a Ele, como Ele merece. Observemos, dia após dia, como Deus cuida de nós. Assim, nosso relacionamento com o Senhor se tornará mais próximo e natural. E sob a influência do Espírito Santo, nossa alma se libertará de suas tensões e se tornará mais simples. Sob a luz suave do Espírito, ela se torna cada vez mais aberta. E quanto mais espaço aberto o Espírito do Senhor encontrar na alma, mas ela saberá que é amada por Deus e essa é a chave para a simplicidade porque quanto mais a alma souber que é amada por Deus mais ela confiará e poderá se soltar assim o homem desperta para a realidade de ser filho de um pai amorosíssimo que nos oferece todo o seu coração na pessoa de seu filho em Jesus, encontramos a infinita bondade de Deus. E hoje ouvimos o responsório do advento que diz: Vem-nos livrar, Senhor, Deus dos exércitos, mostrai-nos o vosso rosto, e seremos salvos. Veniat liberandum nos, Domine Deus virtutum. Veniat liberandum nos, Domine Deus virtutum. Ostende faciem tuam et salvierim, Domine Deus virtudo Gloria Patria et Filio et Spiritu Sancto